rocha que se expande, a verdade onde estará? Em São Paulo, no Acre ou Minas, em Brasília ou Salvador, proclamemos as divinas boas novas do Senhor. Essa é a única esperança deste mundo tão hostil para a santa liderança do Evangelho no Brasil. Nossa pátria amada, imensa, nosso povo humilde e bom, tem por meta recompensa celeste eterno dom. Do Oriente ao Ocidente e do Norte ao Sul feliz, cada qual se torne um crente para a bênção do país. Essa é a única esperança neste mundo tão hostil para a santa liderança no Evangelho do Brasil. Seja a fé nossa bandeira, nossa espada a salvação, e por tema da porfia que garante o céu além, trabalhar enquanto é dia, pois a noite perto vem. Cristo é a única esperança neste mundo tão hostil para a santa